Mario Kart E! Hey guys, oh wait, it is not working.
Bug do microfone. Ha, pra variar. E aí, Britney? Sim, tá ao vivo. Não é gravado, não. É, o YouTube ainda é um pouco confuso nesse aspecto. Nossa, barulho. O YouTube ainda é confuso nesse aspecto. Eu acho que eles tinham que dividir melhor. Porque você tem Premiere, e você tem Live, você tem vídeo normal. Então, tipo, o pessoal fica meio confuso. Eu super entendo. Como é que você está? My sweet, sweet Canyon. Oh, guys, if you prefer, type in the chat in English, alright? Oh, wait a second. Okay. Eu só cansei quando Black Friday tá aí. Verdade, Black Friday daqui a 10 dias. Então, vai ter em breve, o Britney. Ainda não sei o dia especificamente. Live de terror, né? Eu tenho um desafio já há um tempo. Aliás, bota tempo nisso. Que era quando o canal chegasse a 250 inscritos. Nós já passamos de 1.000 inscritos há muito tempo. Fazer live de terror com a minha webcam ativada. E a luz do meu quarto apagada. Tudo bom? Eu só preciso marcar. E aí eu. Quando isso acontecer, eu vou avisar todo mundo lá no Discord, com antecedência. Qual o jogo? Então, tem vários jogos de terror, né? Tem Outlast, tem Lies of Fear, tem Amnesia, tem uma pancada de jogos de terror. Jogos de terror que não faltam. Tô bem, graças a Deus. Sexta-feira 13, se for, me chama. Ah, sim, sei qual jogo você tá falando. Ah. Eu nunca joguei, pra ser sincero. Eu tô pensando, sabe que eu vi uma live de um amigo. Eu achei bem legal. Não sei se ouviu falar o nome do jogo. É Subnáutica. Nunca joguei. Eu gostei do que eu vi. E lembrando que Subnáutica tá gratuito no. Quer dizer, gratuito entre aspas. No Game Pass. Eu tenho o Game Pass no Xbox, então já tá até instalado, é só abrir.
Tem jogo que eu comprei, sei lá, muito tempo que eu nunca joguei. Que vergonha, que eu nunca joguei. Você joga no PS4, né? No PS4, no Xbox, One e no Nintendo Switch. Aqui agora eu tô jogando no Nintendo Switch. Mas o que eu mais jogo, na verdade, é no Xbox. E honestamente. É, o YouTube bugou. Me disse se voltou. Provavelmente agora voltou. Deu algum bug aí no YouTube. Guys, I'm back. Probably is a bug on YouTube right now. Aqui pra mim no retorno voltou. Voltou, né? Eu tava falando. Ah, no PC. Então, em relação ao PC, só falta mesmo ter algum jogo assim, tipo, pra jogar com outra pessoa. Porque eu, particularmente, eu prefiro jogar no console. Mas tem jogos muito bons que, honestamente, eu prefiro jogar no PC. Por exemplo, Minecraft, prefiro jogar no PC. Jogos de FPS, se eu puder jogar no PC, é melhor. Eu acho que a experiência é mais agradável com teclado e mouse, sabe? Do que o controle. Não que seja ruim. Mas se puder escolher, eu prefiro o mouse e teclado. Acredito que você também, né? Voltou, se voltou pra você, diz sim. É, pra mim tá ok aqui. Eu só percebi que teve algum delay aqui na live aqui. Calma aí. Só um instante. Só clicar no negócio aqui rapidinho. A dashboard do YouTube, que é o painel de controle, bugou pra mim. Se você disse sim, eu aceito essa banda. Não, obrigado. Eu tô bem. E você sabe, muita coisa aconteceu desde lá atrás, sabe? Tipo, em relação à Twitch. E eu tô bem aqui no YouTube. E uma coisa que eu tô fazendo agora também, sabe o que que é? Eu tô fazendo muita review de jogos, que eu já fazia no TFX, que era o site que eu fundei. E agora eu descontinuei depois de quase 10 anos e eu migrei pro meu blog pessoal. Então, a maior parte dos jogos que eu tô jogando aqui no canal, eu tô fazendo review. Então, por exemplo, e olha só que legal, todas as lives depois ficam todas salvas. Na Twitch fica salvo por um tempo e depois você perde, né? No YouTube não. E o que que acontece, o Britney? Nesse caso, eu pego o vídeo, eu consigo incorporar o vídeo. A gente chama de embedar, que é tipo pegar o vídeo, né? Copiar o vídeo, né? O player do vídeo do YouTube. E eu consigo colocar junto no review no meu blog, entendeu? E aí isso contextualiza muito mais quando eu tô fazendo, ah, o jogo é bom e tal, veja aqui eu jogando e tal, e tire suas conclusões, entendeu? Inclusive aqui eu deixo o link aqui, ó, pra você conferir. Você é muito difícil, meu Deus. Quem sabe? Ah, outra coisa também que eu gosto, sabe o que que é? O chat no YouTube não trava. Na Twitch, você lembra que eu tinha um problema no chat? Eu falava, ah, meu Deus, o chat travou pra mim. Se mandaram uma mensagem, mando de novo. No YouTube eu posso atualizar a página que, ou até mesmo pessoas novas que entrarem na live vão ver todo o chat da live inteira. Entendeu? Isso eu acho legal. Agora, o YouTube é meio desorganizado nesse aspecto de live, né? Isso é um contra. Difícil assim, mas fácil ficar apaixonado. Ai, meu Deus. Eu tava trabalhando um pouquinho mais cedo, eu falei, ah, vou dar uma descansada agora e. Eu falei, deu vontade de jogar Mario Kart. E aí eu resolvi, ah, fazer uma live. Eu nem avisei no Discord dessa vez. Ah. Falei, não vou nem mencionar dessa vez. Teu blog é muito bem organizado. Obrigado. Agora, pelo menos, aquela brincadeira tem um pouco de contexto, né, Britney? Que eu sou blogueirinho, né? Tá focando, meninas e meninas. Não tá focando, né? Pelo menos agora tem contexto.
Não é não? Tem outros projetos também que eu tenho, né? Aí no caso é só você acessar meu site que você já vai ver tipo, direitinho aí. No caso, esse é o blog, que é ruandesouza.com. É só tirar o subdomínio, né? O blog.ruandesouza. Tira o blog e coloca www antes. Aí você vai ver, inclusive eu mudei o novo layout. Tava o mesmo layout desde 2016. Eu fui atualizando com o tempo, lógico, conteúdo. E agora eu mudei completamente o layout e está disponível em 4 idiomas. Mas só uma coisa, os seus comentários do YouTube tá bloqueando aqui, deixa eu liberar. Pronto. Como que fazer para ver essa foto do Discord grande? Então, entra no meu site que você vai ver. Tem uma foto enorme minha lá. Eita, olha as vacas. Peraí, calma, com licença. Cara, estamos perto da época que eu mais amo, sério, Natal e Ano Novo. Eu amo muito Natal. E você pode ter percebido que tudo, meu blog, site, tudo tem um gorro do Papai Noel. Até aqui no YouTube, ô Britney, na hora que eu vencer essa corrida que eu espero, eu vou te mostrar aqui. Mas até aqui no YouTube tem telas especiais. Olha só. Por exemplo, ó, Be Right Back, olha ali no canto superior esquerdo. Olha lá, o gorro do Papai Noel. Obrigado por assistir. Início de live. Tudo tem clima de Natal aqui também. Melhor época do ano também, acho. Eu gosto muito, cara. Eu acho que é um período que poderia se perpetuar durante boa parte do ano, sabe? Das pessoas realmente se preocupando, né, com o próximo e tal. Acho bem legal. Acho que é um clima bacana. Inclusive, já montei minha árvore, 2 metros de altura e 700 lâmpadas. É, eu tenho essa live, ótimo. Eu tenho essa árvore desde 2014, só que aí teve, óbvio, né, 5 anos, teve um conjunto de 100 lâmpadas pisca-pisca que foi pro Beleléu, né? Eu troquei, mas tudo certo. Depois eu vou gravar um vídeo, vou postar. Inclusive, fica aí o adendo, no meu servidor do Discord, o Britney, tem uma aba que é Stories, é a segunda aba, se eu não me engano, canal, que é o que o pessoal chama, né? Esses termos de jovem dinâmicos eu fico totalmente confuso, mas tudo bem. E lá você inclusive vai ver meu rosto, né? Tipo, tem lá alguns vídeos, em breve vão ter novos vídeos, tipo, no caso, novos Stories, né? Tipo, enfim. O Discord, de forma nativa, não tem Stories. Mas meio que eu acabei inventando isso. Por que que eu fiz isso? Você pode perguntar, por que que eu fiz? É uma boa pergunta. Eu ainda me pergunto por que que eu fiz isso. Onde vejo seu rosto? Tá na aba Stories, lá no meu servidor. E por sinal, Britney, eu fiz vários ajustes nos últimos meses. O servidor tinha um problema grave, que era aquela penca de notificações demasiadas. Agora não tem mais isso. Aí eu até falo pessoal, vocês podem desmutar o servidor sem nenhum problema, porque agora tá muito controlado. Eu restringi o uso de marcar everyone, né? Então assim, o servidor tá bem mais calmo, bem mais quieto. Vou mandar pro pessoal me avaliar. Ai meu Deus. Oh, once again guys, if you prefer, type in the chat in English, right? Because now I'm speaking Portuguese right now. E que milagre você acordar nesse horário. Geralmente, de madrugada, assim, por exemplo, nos Estados Unidos agora, eita, aquela região de Nova York, são meia-noite e 16, são 2 horas de diferença. Ou seja, isso que eu tenho um amigo americano que mora lá. Se ele é amigo americano, ele mora lá, né? Tudo bom? Ah, meu Deus, tem hora que eu falo meus coisas muito bem. E o que acontece? Nesse horário, geralmente tem poucas pessoas tipo, assistindo um live aqui e na Twitch. E óbvio, eu não vou ficar falando sozinho, né?
Então, o que acontece? Eu muto meu microfone, como você deve ter percebido, eu tava jogando, mas não tava falando nada. Quer dizer, eu tava, mas tava falando com outra pessoa aqui. E é uma técnica pra você não ficar falando sozinho. Aí se aparecer alguém no chat, eu interajo. Você falando paz em inglês, que gracinha. Ah, peace, né? É padrão, na verdade, tipo. Mas assim, tipo. Eu até costumo brincar falando, cara, eu consigo conversar com as pessoas de boas, em inglês, português, espanhol e francês, mas, por exemplo, tem jogos muito específicos. Vou dar um exemplo. Até esqueci o nome do jogo, calma. Super Smash Bros. É um exemplo. Super Smash Bros, por exemplo, eu uma vez fui jogar esse jogo intensamente, e o que vinha de japoneses aqui, tipo, é uma coisa assim impressionante. Só que aí eu perguntava se eles falavam inglês, e aí eles só diziam não. Mas aí fica complicado, porque, tipo, eu não consigo falar, tipo, japonês. Eu sei algumas palavras, mas eu não consigo, tipo, não sou fluente no idioma. E aí, tentei espanhol, não entendia, tentei inglês, não entendia, português, menos ainda. Falei, não tem pra onde correr. Infelizmente. E aí, Ed, seja bem-vindo. Sou novo por aqui. Seja bem-vindo. Como é que você está? Eu pensei que essa live é em inglês. Em quatro idiomas. É o que eu tava explicando. Quando no chat estão interagindo em um idioma específico, aí eu converso naquele idioma. Mas o foco da live em si, do canal em si, é, tipo, é inglês mesmo, entendeu? Tanto é que o maior público que eu tenho aqui é estrangeiro. E seja bem-vindo. How's it going, dude? Como é que você está, cara? Jesus. O nome dele? Ai, meu Deus do céu. Não, olha onde eu fui. Onde eu fui parar. Meu nome é Juan. E por sinal, gente, é uma curiosidade bem interessante. Eu tenho um problema com meu nome em inglês. Você fala, Juan, por quê? Os americanos não conseguem falar seu nome? Conseguem. Muitos conseguem falar o nome Juan, outros falam Joan, mas assim, no geral eles entendem meu nome. O problema é quando eles vão falar. As palavras são muito próximas e às vezes eu não sei em que momento eles estão me chamando. Vou dar um exemplo. Existe o meu nome, óbvio. Você tem one, que é um. Você tem run, que é tipo anda, executar, enfim, depende do contexto. E você tem one, que é tipo ganhou, ganhar, enfim. E também tem outro. Aí também tem won, que é o noise, PFT, que é tipo barulho, né? Won, né? Aí acontece algumas coisas engraçadas, por exemplo, a pessoa chega, igual eu tava jogando com um amigo meu dos Estados Unidos, e eu caí. E aí basicamente o que que acontece? No meio da. Como é que fala? Do jogo, ele chega e fala, run. Eu falei, yeah, I'm here. Aí ele, no, run. Eu falei, oh wait, what do you mean? Oh no, run. Eu falei, ah, ok. Resumindo, eu morri, né, no jogo, óbvio. Porque eu não, pra mim ele tava falando o. Como é que fala? O meu nome, ele não tava falando tipo, vai, anda, run, let's go, come on, get out of here. Eu não tava entendendo o que ele tava dizendo, entendeu? Mas não é porque eu não sei, é porque as palavras são muito próximas, entendeu? Então eu tenho esses problemas às vezes com o meu nome. E aí gera situações engraçadas, né? Tipo, a pessoa fala, yeah. One, eu fico, yeah, I'm here. Oh, wait.
What I say? What you say I'm here? Because I know you are here. Tipo, a pessoa tá falando número um, e eu falo, yeah, I'm here. Aí na dúvida eu passei a fazer uma coisa, eu não falo mais yeah, I'm here. Eu só não falo nada, entendeu? Eu deixo pra pessoa, tipo, mostrar uma reação ali momentânea pra ver se realmente é o que eu entendi. Isso inclusive é o que a gente chama de hack de idioma, que é tipo, você meio que se prepara pra tentar explicar. Sou apaixonado nessa tua inteligência, me atrai pacas. Meu Deus. Calma aí, só ver uma coisa rapidinho. Tava só vendo bitrate aqui. O meu é Pendleton. Como que é? Pendleton. É o seu nome? Falei certo? Se eu pronunciei errado, desculpa. Pendleton. É isso mesmo? Meu Deus. E, gente, acontece umas coisas assim que engraçada. Por exemplo, às vezes eu, quando eu tô falando inglês, tipo, alguém no chat coloca VC, que é tipo você, né? É tipo igual em inglês, você tem você, que é you, Y-O, ou você tem U, que é uma encurtação de, enfim. E às vezes mandam VC, aí o pessoal fala, voice channel, eu falei, no. Aí eu tenho que explicar, e brasileiro usa muito kkk. Eu já tive problema com isso. Aí eu criei um comando pra explicar isso pro pessoal, bem simples, por sinal, que é, tipo, let's explain to all viewers que in Brazil is the same funny or LOL. É, tipo, é o mesmo engraçado ou LOL. Porque teve uma vez que um canadense, não foi aqui no YouTube, foi na Twitch, há muito tempo, que ele chegou meio que brigando comigo, falando que eu tava, não posso falar o nome, mas que eu tava enaltecendo um grupo específico aí, que eu prefiro não mencionar. E o que acontece, eu tive que explicar, falei, não, isso aí é basicamente a forma como brasileiros riem. Quer dizer, não a forma como eles riem, a forma que eles expressam, né? Então, na prática, a gente tenta, né? Se dá certo ou não já é outro detalhe. Fazer o quê? A gente tava falando, é Pendleton. Você conhece um cara que se chama Tony Stark? Sim. Pode ser que você seja ele, inclusive. Só contextualizando, Britney é uma pessoa que já acompanha o canal. Pode ser também que não seja ele. Eu já não falo mais nada. Porque uma vez. Óbvio, pode. De novo, pode não ser ele. Mas uma vez eu peguei e falei brincando. Falei brincando, eu pensei que era verdade. Tem uma outra pessoa que acompanha, que ele criou uma outra conta e me trollou, fingindo ser uma pessoa nova. Aí teve uma outra pessoa real mesmo, que era nova, e eu falei, não, você é aquela mesma pessoa. E o cara, não, eu não sou. Aí quando ele entrou no Discord, tipo, no meu servidor do Discord, realmente, ele não era a mesma pessoa. Aí eu pedi desculpa, falei, não, porque tinha uma outra pessoa que tava brincando ali, tipo, se passando por outra pessoa. Eu falei, tá, né? Ele que recomendou seu canal pra mim. Valeu, seja bem-vindo. O Tony tá sempre acompanhando lives aqui. Especialmente nesse horário, né? Tem um jogo que, assim, tipo, é garantido praticamente que audiência aqui no YouTube bomba em qualquer horário. E assim, tipo, o chat fica intenso, uma coisa bizarra. Mas você tem que estar preparado. O seu mental e seu psicológico, porque é intenso, que é o Mario Maker 2. Todas as vezes que eu jogo, o pessoal, assim, pede pra eu jogar as fases, né, que eles criam. Eles mandam o número da fase aí, tipo, no chat. Então, é um tipo de jogo, se você faz live dele, você tem que estar com o seu... Não vou dizer seu emocional. Também pode ser emocional, mas eu digo o seu físico ali bem preparado, porque... E normalmente são lives de 4 horas, né? Fácil, porque cada fase é só Jesus. Me mandam as fases mais difíceis, né? Tipo, isso sabe o que é, meus caros? É o Mario passando por uma fase difícil.
Você dorme que horas? Olha, geralmente eu durmo 11 horas da noite, mas dessa vez eu trabalhei até uma 20 da manhã. E aí eu perdi um pouco do sono, falei, vou jogar um pouco de um jogo, vou tentar fazer uma live curta. Entendeu? Falei? Poderia ser o Tony? Ei, Tony, tudo jóia? Chega aí, tá ok? Pendleton, você por aqui. Provavelmente é a mesma pessoa, porque aqui pra mim no painel de administrador aparece. Provavelmente, né? Ei, Juan, como vai? Eu tô bem. E você, ô Tony? Vou assistir meu filme aqui até amanhã. Até amanhã, Britney. Obrigado mesmo pela companhia. Nossa, também tem tudo, hein? Tem tudo. Qualquer coisa me chama no... Eu não uso WhatsApp. Não uso WhatsApp, eu não uso Facebook, eu não uso Instagram. Não uso... Eu tô alienado, tipo, nesse aspecto. Eu uso alguns serviços, mas esses eu não uso. Geralmente eu tô no Discord, né? E... o que mais? Discord, Skype, iMessage, e-mail e LinkedIn. Apenas. Messenger do Facebook também eu não uso mais. Então tô tipo, tô meio que... tô tranquilo. Mas obrigado mesmo pela companhia e bom filme. Só uma coisa aqui rapidinho. Só fazer um... Meu Deus, isso é incomunicável. Olha, você sabe que, tipo, uma forma que a minha família e meus amigos próximos se comunicam comigo é por SMS. Sério. Sério mesmo. E uma curiosidade, nos Estados Unidos ninguém praticamente usa o WhatsApp. Nem conhece. Eles usam SMS porque sempre foi gratuito. Entendeu? No meu caso, pra mim é gratuito. Eu não pago nada pelo SMS porque meu plano já tem isso. Então, pra qualquer operador. Então, meio que é mais fácil. Já vou no aplicativo ali e já mando mensagem. A minha mãe manda mensagem, no caso, por iMessage, né? Meio que eu... E no iPhone, pelo menos, tem um recurso de você fazer o que é o Tracking People Undefined, que é tipo, basicamente, você consegue restringir as pessoas que vão poder falar com você. Como que você faz isso? Somente pessoas que estão na sua lista de contatos, entendeu? E aí você fecha ali o ambiente. E é mais seguro também. Eu digo iMessage, SMS não é seguro. Sinal de fumaça. Não sei fingir ser outra pessoa. Pois é. Não é mesmo, Tony? Eu estranhei pela forma que estava sendo escrito. Mas é isso, gente. Eu vou agora descansar um pouquinho. Aproveitar o gancho aí que a Britney saiu também. Já são uma hora... Aliás, já são uma hora. Já tem uma hora e 15 minutos de live. Eu vou voltar hoje à tarde, provavelmente. Aliás, desculpa. Provavelmente à tarde. Mais ou menos umas 4 ou 5 da tarde, talvez. E eu devo trazer um outro jogo. Né? Talvez aqui no próprio Nintendo Switch, ou talvez não. Mas eu devo voltar mais ou menos à tarde. Então é pela escrita, né? É pela escrita. E você mencionou o Tony, então isso acabou entregando. Entendeu? E eu lembrei que aquela vez você tinha criado uma outra conta há muito tempo. Quando tinha mudado o nome, aliás, o nome e a foto do Tony, aí você tinha falado que o YouTube leva tempo pra atualizar. Vem pra campo, tô esperando. Ai, meu Deus. Bye, pessoas. Até mais, Britney. E até mais, pessoal. Vou encerrar a live por aqui. Obrigado a todo mundo que esteve aqui. E uma boa noite pra todos. Guys, I'm gonna go because I'm very tired right now, and thank you so much for watching my YouTube channel. I really appreciate it. And yeah, that's it. Remember to share my live stream with your friends or your family, if you prefer. I don't know. That's it. Mano, não vou poder assistir sua live de tarde, beleza? Sem problemas, Tony. Quarta-feira é feriado. Aliás, é feriado? É feriado. Então, também vai ter uma live especial. Talvez uma live de 12 horas. Vou ver se eu consigo fazer isso. Beleza. A essa hora eu estou a trabalho. Da Marvel.
E aqui para finalizar, gente, and to end this live stream, I will recommend my friends. Eu vou recomendar alguns amigos aqui para vocês se inscreverem no canal do YouTube, tenho certeza que vocês vão gostar. O Keaton, um americano, o Kamui e o meu amigo Morton. Fiquei três recomendações aí para vocês, tá em ordem, é só clicar nesses links aí que vocês vão. Vai direto, se tiver no celular, vai direto no aplicativo do YouTube, se tiver no computador, abre uma nova aba, entendeu? Então é isso, pessoal. It is three links. The first is my American friend, the two is a Brazilian friend, and the last is a okay, American friend as well. Eu também. Mas é isso, gente. Valeu, falou e até mais. Valeu, Tony. Forte abraço.